Seja demais feliz. Bom? Beijo. Eu amo vocês. Fica aqui a minha gratidão pela sua existência, pelo carinho, pelo amor que seus avós têm por todos vocês. É assim, ó, eu quero que você saiba pra sempre você vai estar no coração da tia, tá bom? Ó. Beijo. Tia te ama, tá bom? Grande abraço. Que Deus possa abençoar tua vida daí pra frente. Teu pai tá bom. Beijo, te amo. E que você sempre lembre da gente, meu amor. Que a gente te ama muito, muito, muito. Parabéns. Nós estaremos sempre ao seu lado. Um beijão do seu pai que te ama. Vai sempre te amar. Em todos os momentos. Os felizes e os tristes. Um beijão. Que você continue sendo essa pessoa maravilhosa que você é, um anjinho que Deus mandou pra gente. Um beijo, mamãe te ama muito.